Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a esse nosso novo vídeo aqui do canal do Armazém do Eletro. Eu sou o André, para quem é novo por aqui, e hoje nós vamos falar de lançamento da Electrolux, isso mesmo, lançamento aí na área de refrigerador inverse da Electrolux. Eu não sei se vocês já estão vendo, quem está pesquisando, está em loja, ele já está aparecendo. Eu consegui gravar um vídeo muito bacana sobre um dos tops de linha desse lançamento. É uma nova linha, né? Não é só um refrigerador. A Electrolux reformulou a linha de refrigeradores inverse deles, e com isso o novo design aí totalmente diferente dos refrigeradores anteriores inversos da Electrolux. Mas a gente estava em linha e ainda continua sendo produzido, tá pessoal? É o DB53. Acredito que ele continua sendo produzido porque geralmente a fábrica não tira um modelo para continuar outro. Ele continua com outro e vai colocando o outro no meio ali até acabar com o modelo anterior. Geralmente é isso. Então a Electrolux, para tirar esse aí, eu acho que para tirar de linha aí esse DB53, que é um ótimo refrigerador, mas o pessoal reclamava às vezes muito barulho e tal, para tirar ele de linha eles estão colocando essa nova linha que são o IB54, eu até fiz uma colinha aqui para eu lembrar todos os modelos. O IB54 ele tem inox e também tem branco e tem também na cor meio titânio, que seria com final B. IB54S é inox, IB54 branco ou IB54B, que aí é o mais top de linha, esse de 490 litros. Também o IB55S com 480 litros, esse é o top do top porque ele tem uns detalhes aí que eu vou mostrar no vídeo, que é exatamente o nosso vídeo é desse modelo, o IB55S. Ele é super, mas super top mesmo. E o mais baratinho deles, o 400 litros, para concorrer com a famosa inverse da Brastemp de 400 litros, provavelmente, né? É o DB44S, esse na cor inox. Tá, pessoal, de 400 litros. Esse é o mais baratinho deles nessa nova gama de refrigeradores inversos da Electrolux. E também está prometendo aí um maior refrigerador com maior eficiência, mais silencioso. Ele também é A3+, é mais econômico. E com aquele Auto Sensor, que é uma coisa parecida aí com aquele Econave, para quem tem a Panasonic sabe como funciona, né? É aquele sensor que monitora o seu uso diário. Então ele vai funcionar mais quando você precisa de abrir mais as portas. Quando for de noite ele vai funcionar de uma forma a economizar, otimizar toda a energia, né? E assim deixar ele mais econômico mesmo, otimizar todo o refrigerador. Então isso é muito interessante, está vindo nessa nova linha. E outra coisa, pessoal, também no design a gente tem uma mudança total da outra linha. Embora o DB53S, o DB53X, né, o inox, o DB53 já vinha com inox, né? Não utilizava evox ou platino, como no caso da Electrolux no acabamento. Essa nova linha também está vindo com um acabamento muito bom. É um inox aí, ou não sei exatamente se é inox, não tem como eu tirar e fazer uma análise ali do metal, né? E muito menos o fabricante vai falar alguma coisa pra gente, porque o nosso canal aqui é totalmente independente, né? Como vocês sabem. Então, mas ele é um metal bem resistente, essa nova linha. Então eu gostei muito do metal. É próximo do inox, é um inox assim escovado. Para quem vê pessoalmente vai gostar muito. No vídeo mesmo, ele lembra muito refrigeradores importados como Samsung e outros produtos. Realmente eles aumentaram aí o nível do acabamento, na minha opinião. E os puxadores que eram na linha DB para fora ali, o DB53, né, era um puxador externo de inox, agora eles embutiram o puxador. Isso aí é com certeza alguma coisa a ver, não só com design, como economia de custo, economia na produção, né? Um custo mais econômico para gastar com outras coisas, provavelmente, né? Esperamos que seja por alguma tecnologia, né? Mas eu acho que o refrigerador tem muita novidade mesmo. Então agora, sem mais delongas, vamos rodar o vídeo e ver tudo desse IB55S que eu consegui gravar para vocês em primeira mão, esse lançamento da Electrolux. Roda o vídeo! Começando o nosso refrigerador Electrolux aqui, a gente pode ver que o design dele está bem diferenciado da linha da Electrolux, né, que já vinha aí nos refrigeradores inverse. É um refrigerador, como eu já falei, ele é A3+, né, então ele é super econômico. Vou falar logo adiante para vocês. Eu estou gravando bem de perto para vocês verem que ele é de inox mesmo. O puxador agora é embutido, como eu já falei no início do vídeo. Ele é de plástico embutido, não é um puxador externo como a linha da Electrolux DB53, né, os outros modelos da Electrolux. Aqui na parte de cima, né, o gabinete normal, ele é pintado, tá pessoal? Às vezes o pessoal tem a dúvida se ele é pintado, se ele é inox. Ele é inox na frente e pintado. É um material bem próximo do inox, não posso afirmar que é inox, né? Mas é inox sim, é muito próximo. Lembra mais um aço escovado também. É bem diferenciado o acabamento dessa nova linha, dessa nova geração de refrigeradores inverter da Electrolux. Com certeza eles estão fazendo isso para competir com a Samsung e a Panasonic, né? Principalmente a Panasonic. Ele tem um painel, esse painel ele é de plástico, pessoal, mas ele é muito rígido. Então ele é touch também. Eu vou mostrar adiante.
Ele tem o Inverter Technology, que é um compressor inverter, né? Aquele compressor que trabalha de forma linear, sem armar e desarmar. Ele tem um mostrador digital e esse compressor deixa ele mais econômico. Para quem não conhece, aí é uma explicação bem rápida do compressor inverter, e por isso ele é A3+. Nessa loja ele está saindo por 6.300 à vista, né? No mercado você está achando por isso mesmo, que esse é o top de linha. Aqui o touch dele, eu até apertei nos ícones, não é no ícone, ele tem uma parte, né? Ali ó, no selecionar, faltou inteligência aí, é no selecionar que você coloca, né? Aí ali vegetais, cervejas, frios, tudo ali no Fresh Flex, né? Fresh Flex, não sei se estou conseguindo ler aqui, na gaveta. Então é bacana naquela gaveta separada, lá você pode fazer, Flash Flex, você pode fazer essa refrigeração independente, tá pessoal? Isso é muito bom, isso já vinha nos Brastemp IBRE 59. O AutoSense é aquele sensor que trabalha, eles falam que podem aumentar até 30% aí a durabilidade do alimento, porque ele trabalha de uma forma a otimizar o seu refrigerador. Então com isso, ele vai gastar energia na hora que precisar, economizar na hora que não precisar, saber os seus hábitos de consumo, né? Ali a hora que você abre mais a porta, que você precisa ali, de madrugada não abre, então ele vai ser mais econômico. E ali outras funções. Aqui a gente tem a altura dela 189,5 cm, 74,85 e 69,90 de largura, tá pessoal? Aqui por dentro a gente tem a iluminação, aqui algumas especificações técnicas. O refrigerador tem 321 litros, né, na parte de cima. E ali é o Test Guard. Ele também tem o filtro, tá pessoal? Aquele filtro, o filtro anti-odores, né? Que também reduz em 90% as bactérias, né? Eles falam, né? O próprio fabricante fala. As prateleiras são de vidro, né? Tem aquela clássica prateleira retrátil da Electrolux, aqui como vocês podem ver. E tem um safety glass, é o sistema do vidro, né, que é um vidro temperado, né, mais resistente. As travas são fáceis, não é aquele tipo de refrigerador que trava e fica muito difícil de tirar, como o Consul, né, o CRE 43. Ali é o controle do freezer, né, esse é o controle de fluxo de ar normal, quase todo refrigerador vem, que é ali para você mandar mais ar, menos ar ali pro controle, colocar mais ar, máximo frio, médio. Em temperatura normal a gente usa o médio. Ali é a Hortinatura, para você, sua gaveta para você pôr frutas, verduras e legumes. Aí ela tem o rodízio, tá vendo, pessoal? Eu coloquei bem, ela é muito leve, ela não fica bamba, nem sem peso ela fica bamba, tipo os refrigeradores da Philco, né, que tem aquela gaveta bamba, que você pode mexer pro lado, essa não. Então, ela é uma gaveta bem firme, pessoal. E embaixo dela a gente tem aquela gaveta, né, que faz a refrigeração independente. Já vou mostrar para vocês. Aqui eu tô fazendo o teste. Ela é muito suave a gaveta e tem um espaço muito bom. O refrigerador é muito bem dividido em cima. Realmente a Electrolux melhorou bem essa linha nova aí de refrigeradores Inverse. Aí é a gaveta Flex, né? Então aqui a gente tem as dicas, né, para você pôr. Ela se chama Fresh Flex. Então é uma gaveta legal, ela também tem rodízio, tem esse acabamento de metal, né, na frente. É uma gaveta mais fina, só vem nesse modelo top de linha aí. Aí só vem nessa 488 litros, tá pessoal? Outra coisa que eu esqueci de falar, ela consome 42,7 kWh mês. É um refrigerador super econômico. E agora, pessoal, saindo da gaveta Fresh Flex, a gente tem na porta do refrigerador essa prateleira superior, que ela tem uma tampinha, aí você pode pôr alguns alimentos mais delicados. O material é muito bom, o polímero. E na porta, pessoal, a gente tem essa prateleira aqui, que é uma prateleira que você pode pôr alimentos mais sensíveis, tipo iogurte, aquele danoninho, né? Sempre evitar de colocar ovos, que não é bom, ninguém recomenda colocar ovos. Tem gente que coloca, né? Mas aí cada um sabe o que faz. E a gente tem embaixo dessa prateleira, a outra coisa, esse polímero a Electrolux sempre usa, né? Nos seus refrigeradores, dá esse tom azulado, dá um design um pouco mais moderno, né? Misturado com essa iluminação de LED central que eles utilizam. Essa daí é a prateleira Fast Adapt, né? Que já tem em outras Electrolux, a gente já consegue ver. Então aí você consegue andar para a direita, para a esquerda, da melhor forma possível. Você pode modular, ele é bem modular essa porta. Então, para quem gosta aí do espaço que pode pôr do jeito que quiser, essa porta é muito interessante. E esse modelo específico, esse 488 litros, ele vem com esse frisinho de borracha, pessoal. Então, deixa ele mais resistente, assim, ela não fica correndo tão fácil. E embaixo a gente tem também aí para garrafas. A de ovos está aqui, tá, pessoal? Mas está errado. O certo é deixar sempre solto no refrigerador. Alguém que colocou ela aí, né, na loja, né, porque o refrigerador tá à exposição. E a gente também tem essa prateleirinha que dá para pôr uns temperos, né? Essa subdivisão.
O Ice Max a gente está vendo em todos os Electrolux, na linha inteira, é aquela forminha de gelo com silicone, você quebra e desenforma. Você pode passar ela para a direita ou para a esquerda, e o legal é que a gente tem a prateleira reversível. Eu não consegui reverter. Se você quiser pôr uma coisa mais alta na gaveta de baixo, você inverte a prateleira e o Ice Max inverte junto. Você só coloca e inverte as forminhas. É muito legal. Quando eu tiver uma oportunidade de fazer um review mais complexo com esse refrigerador, eu vou fazer esse teste. O Turbo Freezer aí são as duas gavetas, tá, pessoal? E ela também tem aquela famosa prateleira de vidro, que deixa aí um ar mais, um ar de mais modularidade mesmo, seria a palavra, para a sua parte de gavetas ali no freezer. Ou seja, você quer pôr uma coisa maior ali, pôr um alimento maior, pôr muita carne, você guarda a gaveta, né, do lado de fora ali, acha um lugar para guardar ela e usa a prateleira de vidro. As duas gavetas têm tamanho igual, isso é bem clássico, se não é igual, é praticamente idêntico, então isso é bem clássico de refrigeradores com a tecnologia inverter, que o compressor às vezes é um pouco menor do que o compressor tradicional, então acaba no projeto eles melhoram o espaço na parte de trás e o freezer do Inverse com a tecnologia inverter aumenta o espaço ali, então ele pode ser mais bem dividido. E a gente também tem essa cestinha aí, né, para guardar o gelo, que é bem legal, pessoal, que vem nesse modelo. Ela é muito, muito bacana, muito interessante. É só um plus aí do modelo. E na porta tem duas prateleirinhas, que cabe aí um sorvetinho, alguma coisa. Aqui a gente também tem os pezinhos autoniveladores. Né? Normal aí, nada demais esses pezinhos com os acabamentos de plástico normal, bem clássico mesmo. Aqui tem ela no mercado, pessoal, eu estou mostrando o preço para vocês aí. Fica na faixa de 6.300 mesmo. Tá? O nosso modelo agora é o IB55S, né? Você vai voltar a 127 volts. Ali tem as medidas que eu passei rápido no vídeo, tá, pessoal? Ficou meio rápido, mas é só separar ali para ver. É bem tranquilo, é um refrigerador bem bacana. Bom, pessoal, muito obrigado pela audiência sempre. Eu tentei mostrar exatamente tudo, mas tudo que eu vi aí, as características positivas do nosso IB55S, lançamento da Electrolux. Espero que vocês gostem do vídeo, deixem nos comentários aí, eu vou responder o mais breve possível. Eu às vezes demoro um pouquinho, mas eu sempre respondo, tá, pessoal? Eu procuro sempre responder, pode escrever aí que eu respondo. Deixa aquele joinha se o vídeo realmente ajudou e se inscreve se você não é inscrito para ficar por dentro aí do mundo de eletrodomésticos. Ah, outra coisa, eu vou falar de eletrodomésticos porque eu sempre trago novidade aqui no canal, mas nunca é um sucesso, então vamos continuar com os eletrodomésticos. Tô brincando. Muito obrigado pela audiência sempre e até o próximo vídeo.